Bom, pessoal, bom dia a todos. Então, na aula passada, a gente investigou um exemplo de uma aplicação das condições de contorno para o caso magnético, pensando num problema importante, né, de uma bolinha magnética colocada no campo magnético que inicialmente era uniforme. E aquilo era essencialmente a última parte, né, o último assunto de magnetostática. Então, nossa intenção agora é começar a falar da situação em que os campos eventualmente podem depender do tempo. Então, liberar esse vínculo, né, de serem campos estáticos. Aí, para isso, a gente precisa definir alguns termos, né, alguns conceitos, para que daí a gente possa falar, então, utilizando esses conceitos, na situação em que a gente tenha campos que não são necessariamente constantes no tempo, né? Então, a primeira coisa, a primeira grandeza que a gente tem que definir, né, é uma grandeza que o nome, inclusive, não é muito apropriado, né? Mas, por razões históricas, a gente ainda continua usando. Então, primeira coisa, vamos pensar, e aí a gente quer fazer uma coisa bem elementar, então vamos pensar num geradorzinho elementar, né? Numa coisa que produza, então, um movimento de cargas. Que a gente vai falar de e especificamente força eletromotriz. Então, vamos começar com uma figura bem simples. Então, a gente vai ter aqui, né, um objeto que a gente não tem muitos detalhes, muita informação a respeito de como é que ele funciona internamente. Mas esse objeto, né, tem uma função. A função dele, né, é produzir por algum tipo de processo que também não interessa agora, né, separação de cargas. Então, ele pega, né, e separa cargas, levando cargas de um sinal por um lado, e eventualmente cargas de outro sinal para o outro lado. Pode ser que nesse equipamento aí, nesse objeto, os dois processos aconteçam, ou seja, você transporta cargas positivas de um lado e cargas negativas para o outro. Pode ser que aconteça apenas um processo e aí pode ser carga só positiva ou só carga negativa, tanto faz. Isso não é muito importante para o que a gente quer investigar, mas acontece uma separação de cargas, de modo que nessa situação em que a gente está falando aqui, né, como aqui você acumula cargas positivas e como lá você acumula cargas negativas, você tem nesses terminais, que a gente chama, né, nos pontos de conexão desse negócio com o mundo externo, né, você tem um acúmulo de carga positiva de um lado e um acúmulo de carga negativa do outro lado. Se você transporta só uma das cargas, o mesmo procedimento acontece. Se você transporta cargas negativas, né, de um lado vai ficar com negativo e do outro lado vai ficar faltando carga negativa, logo fica positivo. E a mesma coisa acontece quando é positivo. Então, não é importante se transporta as duas cargas ou uma só, né? O ponto importante é que acontece um transporte de cargas, né? Isso aqui, esse objeto, é essencialmente o que a gente chama de fonte de força eletromotriz, né? E na verdade isso aqui é um gerador eletromotriz, né? Ou FEM, né? Tá? Mas na verdade ele não produz uma força, né? Ele produz, né, um campo elétrico, né? Se fosse pensar assim. Bom,
Alguma força produz a separação de cargas, né? Qual é a força? Não interessa, né? Importa que existe uma força de alguma origem dentro, né, que produz a separação dessas cargas, né? E aí, então, tem uma certa força que age, né, movendo cargas, fazendo essa separação de cargas. Bom, aí, neste caso, né, nesse objeto que a gente está definindo aqui, é um caso em que a gente tem, né, a definição clara de quem que fica positivo e quem que fica negativo. A gente tem dois pontos, de fato, separados e distintos e reconhecíveis, em que você tenha excesso de uma carga num ponto e excesso da outra carga no outro ponto. Tá? Então, esse aqui seria, né, pensando assim, uma fonte de força eletromotriz, um gerador clássico. Né? Exemplo disso, pilha. Outro exemplo disso, bateria. Né? Tá? Bom, e aí, esse objeto, que tem então um processo interno, né? E aí o processo interno é relevante para quem vai construir efetivamente esses objetos aqui, né? Que não é o nosso caso nesse momento, né? A gente quer só investigar. Então, os processos internos que acontecem aqui, né, geram algum tipo de força que produz movimentação de cargas, né, e produz separação de cargas. Isso gera alguns resultados que são diretos aqui, né? Então, só para a gente representar, então, como a gente está transferindo carga positiva para cá, eventualmente precisa de uma força, né, para cá. Qual a origem? Não sei, não importa. E cargas negativas vão para lá. Então eu tenho uma força que age para lá, uma F menos. Pode ser que as duas existam, pode ser que só uma exista, não importa também. Bom, quando acontece a separação de cargas, né, então essa região aqui fica positiva e essa região aqui fica negativa. Então, neste caso específico, a gente tem regiões que são claramente identificáveis. Tá? Bom, uma vez que você tem uma fonte de força eletromotriz, um gerador, né, você precisa de alguma forma identificá-lo ou classificá-lo ou associar a ele alguma grandeza que seja importante. Né? E aí a gente associa a uma fonte de força eletromotriz a grandeza que é justamente a Φ, que é a força eletromotriz desse negócio, que é calculado de algum jeito que eu já vou colocar. Tá? Então, assim como o resistor tem uma certa resistência, o capacitor tem uma certa capacitância, e você pode comparar resistores diferentes tendo os valores das suas resistências, né? Fontes de força eletromotriz têm uma grandeza associada, que é a força eletromotriz. Né? E o modo de cálculo dessa grandeza, né, como você define essa grandeza, né, é dado pelo seguinte. A gente tem a seguinte definição, né? Já vamos explicá-la. A Φ, né, é dada por essa equação, onde quem que é o S, quem que é o Fzinho? É a força interna à fonte de Φ. Que move as cargas. Por unidade de carga. Já
Já vamos falar um pouco mais sobre isso. E então isso é uma coisa onde e e aí, uma coisa importante com relação à integral, que no caso ali é uma integral de linha, a gente tem que fazer essa integral passando, né, por dentro da fonte de Fen do sentido do cátodo, que é onde tem elétrons, que é para onde vão os cátions. Então, se os cátions vão para lá, é por causa que lá atrai cátions, e para atrair cátions, que são positivos, então você tem que estar num lugar que é negativo, logo o cátodo é negativo, cuidado com esse negócio. Passando então do cátodo para o ânodo por dentro da fonte de Fe, tá? Quando há cátodo e ânodo bem definidos, numa fonte de força átomo 3. Então vamos primeiro pensar nisso daqui. A gente tem uma certa grandeza que é a Fe. Essa Fen é uma definição, dada por uma definição aqui, uma equação. Né? Essa equação é uma integral feita numa curva fechada, né? Então é uma integral de linha, uma curva, da grandeza Fzinho escalar dl. Como é um F escalar dl e feita ao longo de uma curva fechada, isso aqui é uma circuitação. É a circuitação desse Fzinho. Então, a Fen nada mais é do que a circuitação de Fzinho ao longo de uma curva C que você escolhe. Tá? Então, você vai ter uma Fen associada com cada curva C. Tá? Muito bem, em princípio. Quem é Fzinho? Fzinho é uma força, então uma força, né? E aí por isso que vem o nome força eletromotriz, né? É uma força que é interna à fonte de Fen, logo está dentro da fonte de Fen, não está fora da fonte de Fen, é dentro da fonte de Fen, né? Que move cargas, por isso o nome eletromotriz, força eletromotriz, é uma força que move cargas elétricas, né? Só que ela não é efetivamente uma força, porque é por unidade de carga. Então você tem força por carga. Né? A unidade disso, então força Newton, carga Coulomb, Newton por Coulomb. Tá? Tem que lembrar que é a força que move as cargas. Então é a força que é responsável por mover as cargas, por unidade de carga. Né? E aí você faz então essa circuitação ao longo de um circuito C, uma curva fechada, né, que você escolheu, e isso vai te dar um certo valor. Como é que você escolhe essa curva? Bom, aí, no caso específico e importante em que você tenha um cátodo, quem é o cátodo é o polo negativo, e um ânodo, quem é o ânodo é o polo positivo. No caso de você ter um cátodo e um ânodo bem definidos, né, você tem que passar do menos para o mais, do cátodo para o ânodo, naquela figura, da direita para a esquerda, né? Por dentro da fonte de Fen. Então, dada essa especificidade aqui, você faz aquela conta, define então essa curva C, faz essa conta e com isso você vai ter, né, uma circuitação. Lembrar que esta conta é feita num instante de tempo fixo. Isso é importante, né, para que não se tente interpretar isso daqui, né,
F escalar DL com algum tipo de trabalho. Não é um trabalho. Por quê? Porque aqui é uma circuitação. E circuitação é uma foto que você tira do circuito. Em cada ponto dele você põe F, põe DL, os vetores, faz o cálculo escalar e faz essa conta. Para um certo instante de tempo fixo. Não é um filme, é uma foto. Tá? Então, especificamente pensando nesta coisa aqui, né? Aqui é uma situação em que a gente tem uma fonte de força eletromotriz com cátodo e ânodo bem definidos, onde aqui sim a gente usaria essa coisa de você passar do cátodo para o ânodo, né, por dentro da fonte de efeito. Lembrar que essa forcinha rosa e essa forcinha laranja, não sei a origem, mas ela existe por algum processo que existe dentro da fonte de força eletromotriz. Fora da força desse objeto, dessa fonte de força eletromotriz, não tem força nenhuma. Então, só para ilustrar, digamos que a gente então definisse aqui um certo circuito, um certo trajeto. Então, alguma coisa que faz qualquer coisa aqui, né? E por dentro aqui faz qualquer coisa também, né? Mas aqui é assim, de modo que aqui é assim, que é o nosso centro. E aí, né, vejam que fora da fonte de força eletromotriz, aqui nessa região, todo esse pedaço, a Fzinho, que é a força interna à fonte de Fm, aqui fora não tem. Logo, nesta integral aqui, a gente podia dividir ela em dois pedaços. Um pedaço que vem daqui até aqui e um pedaço que vem daqui até aqui por fora. O pedaço daqui até lá por fora é zero. Porque Fzinho é zero lá fora. Só tem Fzinho dentro, né? E esse pedaço aqui é fora da fonte. Aqui dentro eu tenho que ir de algum jeito de lá para cá. Tudo bem, sem problema, né? Daí a gente nota uma outra coisa importante ao desenho, né? Uma vez que você pega por algum processo interno e leva força, leva carga daqui para cá, positivo, e daqui para lá, negativa, né? Independente se tem uma ou as duas, né, você tem a separação de cargas. E quando você tem a separação de cargas, você tem uma região aqui que é positiva e uma região aqui que é negativa. Como você tem aqui um excesso de carga positiva e lá um excesso de carga negativa, você vai ter uma coisa que surge naturalmente por causa disso, que é um campo elétrico. Você tem uma região com carga positiva de um lado, uma região com carga negativa do outro lado, então você vai ter um campo elétrico nessa região. Esse campo elétrico nessa região vai estar essencialmente orientado para lá. Esse é o campo elétrico que surge por causa da separação de cargas. E esse campo elétrico, importante, né? Esse campo elétrico, numa carga positiva, produz uma força elétrica. O campo elétrico, numa carga negativa, também produz uma força elétrica. O campo elétrico, numa carga positiva, vai produzir uma força elétrica para lá. Tá assim, Fe. E na carga negativa vai produzir uma força elétrica para cá. Aí o ponto importante aqui agora é o seguinte: a força elétrica que o campo elétrico que surge por causa da separação de cargas, né, ela aponta no, né, no caso da carga positiva, na mesma direção e sentido que o campo elétrico. Então, a força elétrica é uma força elétrica que aponta aqui nessa situação, nessa brincadeirinha aqui para esse nosso, essa fonte de Fm, aponta da esquerda para a direita. Já na carga negativa, aponta da direita para a esquerda. De modo que, se a gente for pensar no que está acontecendo, a força elétrica, ela na verdade se opõe ao movimento das cargas, né? Não é a força elétrica produzida pelo campo elétrico que surge por causa da separação de cargas que faz com que as cargas se movam. E isso é o que é importante. Então, não é o campo elétrico que é essa Fzinho. Essa Fzinho é alguma outra força que não sabemos qual é a natureza e não importa nesse momento aqui, né, que atua para separar as cargas. Se por algum motivo você desligar
a força rosa e a força laranja, então o que vai acontecer? A gente tinha inicialmente um excesso de carga positiva aqui e um excesso de carga negativa lá. Tem um campo elétrico, tem força elétrica agindo nas cargas, então, que vai fazer com que cargas positivas saiam daqui e cheguem lá, e cargas negativas saiam de lá e cheguem aqui, de modo que você vai diminuir a quantidade de carga positiva aqui, diminuir a quantidade de carga negativa lá, e você vai, no fim das contas, chegar numa situação em que o objeto não vai ter mais separação de carga, não vai mais ter campo elétrico, não vai ter mais força elétrica, não vai ter mais nada que esse negócio funcione. Porque você desligou a força que faz a separação de cargas. Isso é bastante importante porque não é o campo elétrico que é essa força interna que move as cargas. Não é a força que é o agente, né? Por que eu estou falando isso? Porque força por unidade de carga dá newton por coulomb, que é a mesma unidade de campo elétrico. E isso gera, né, uma falsa interpretação de que é o campo elétrico que produz o movimento de cargas. E não é. O campo elétrico é uma consequência do movimento de causas e não de cargas, e não a causa, tá? Mas como há um campo elétrico causado pela separação de cargas, esse campo elétrico existe dentro da fonte de Fein, mas também existe fora da fonte de Fein, de modo que aqui fora a gente vai ter um campo elétrico e aí qualitativamente, a gente pode desenhar alguma coisa desse jeito aqui, né? Ele é do mais para o menos, tanto dentro quanto fora, né? E aí temos um campo elétrico aqui fora também, né? De modo que, se por acaso a gente grudar aqui de um lado e de outro alguma coisa que seja um condutor, né? Um fio, por exemplo, um fio condutor, neste fio age campo elétrico. Como o fio condutor tem elétrons, né? Ou tem condutor, tem portadores de carga, né? Mas simples pensar em elétrons, né? Pensando num fio de cobre, alguma coisa assim. Em cima desse fio, ou em cima das cargas nesse fio, vai surgir força elétrica. E essa força elétrica, né, agindo em cima das cargas que num condutor podem se mover, farão com que ela se mova. E aí você vai ter circulação de cargas. Então, pensando assim, se a gente pensar em carga positiva, para simplificar, né? Se tiver uma carga positiva aqui, móvel, com um campo elétrico desse jeito, vai ter uma força elétrica desse jeito, vai tender a levar ela ao longo do fio até chegar do lado negativo. Então, você jogou cargas positivas para cá, elas saem daqui e chegam naquele lado lá, onde são transportadas de volta para chegar aqui. De modo que agora você tem circulação de corrente. E nesse caso específico, a corrente circularia no sentido, né, pensando nesse circuitinho aqui, né, circularia no sentido anti-horário. Então, fora da fonte de Fein, o campo elétrico aí sim seria o agente responsável pelo movimento de cargas. Mas dentro da fonte de Fein, não é o campo elétrico, e sim essa outra força que acontece aqui. E só vai haver movimento de cargas fora da fonte de Fein se houver um condutor de fato conectando os dois extremos, né? Nota que o objeto ele tem, quer dizer, isso aqui é campo elétrico. O objeto, a fonte de força automotriz, tem uma Fein independente de estar conectada com alguma coisa ou não. Tá? Isso é uma coisa importante, né? Circulação de corrente, aí sim depende de estar conectado em alguma coisa, mas ter uma Fein independe disso. E ter uma Fein, né, que independe disso, né, depende apenas de as cargas estarem separadas. E estando as cargas separadas, ela vai ter um campo elétrico independente de estar conectada. Vai ter um campo elétrico dentro e vai ter um campo elétrico fora, independente de estar conectada com alguma coisa. Apenas quando você conecta em alguma coisa, fecha um circuito de fato, um circuito físico, né? Aí pode ter corrente também, né? Porque se você conectar os extremos aqui por um elástico, né? Um troço de borracha, em princípio, né, não é condutor e aí também não vai ter circulação de corrente, né? Mesmo que tenha um circuito fechado, tá? Então tem que ser um material condutor, né, que esteja com a possibilidade de conduzir. Mas o objeto, fonte de força eletromotriz, tem uma Fein independente de estar conectado, assim como um resistor
tem uma resistência independente de estar conectado no circuito ou não. Tá? Isso é uma coisa importante. Então, a ganância FEM, né, que é determinada desse jeito, né, ela caracteriza a fonte de FEM e é independente de ela estar ligada. Né? E é um parâmetro que pode ser usado para comparar, por exemplo, fontes de FEM distintas. Tá? Então, numa pilha que você compra no mercado, né, que tem lá 1,5 volts, né, esse 1,5 volts é a FEM dessa pilha. Isso não significa que ela gera uma tensão de 1,5 volts entre os seus terminais. Inclusive, quando você tem corrente passando, né, a tensão não vai ser 1,5, vai ser menor, né? Porque você tem uma perda na resistência interna da fonte de FEM. Tá? Então, isso daqui tem uma unidade que é newton por coulomb, né? Mas também pode ter a mesma unidade de volt por metro, vezes metro te dá volts. Então, a unidade da FEM é volts. Né? Mas FEM não é uma diferença de potencial. FEM gera uma diferença de potencial, né? Que pode ser até igual a FEM, se você tiver uma fonte de FEM ideal. Uma fonte de FEM real, a tensão gerada, né, a diferença potencial, vai ser sempre menor do que a FEM que ela tem. Essas questões conceituais são importantes para não interpretar incorretamente coisas, por exemplo, achar que Fzinho tem a ver com trabalho, né? Ou que a FEM é um trabalho, não é. Fzinho é a força que faz o movimento de cargas internamente à FEM, a fonte de FEM, né? E o campo elétrico que surge ali, ele se opõe a esse movimento de cargas, inclusive, né? Então, não é ele o responsável. Então, tem que ter alguns cuidados aqui. Tá? Então, formalmente, matematicamente, é assim que você determina a FEM de uma fonte de força eletromotriz. A gente vai calcular isso para uma situação, ou para algumas situações bastante específicas, né? Mas, em princípio, você não faz isso desse jeito. Você pega e mede. Você monta um circuitinho para desenvolver, para exatamente determinar quanto é que vale isso aqui, né? E você acha isso experimentalmente, por exemplo, tá? Mas a gente vai, dada essa definição, a gente vai pegar agora um sisteminha e vai aplicar essa definição para isso, né? Tendo bastante em mente tanto essa questão aqui, que é a força interna, fonte FEM, que move as cargas por unidade de carga, né? E tendo em conta como é que você faz a integração naquele caso específico, né, em que você tenha cátodo e ânodo bem definidos. Então, vamos pensar agora numa situação física bastante simples, né, mas importante para que a gente possa definir alguma coisa aqui. Então a gente vai montar um sisteminha aqui que é bem elementar. E que a gente vai então usar, né, para fazer algumas coisas.
Então, o sisteminha aqui é o seguinte: tem hipóteses, claro, que são feitas aqui, né, para simplificar as coisas, né, de modo que a gente consiga fazer cálculos e tirar alguns resultados nessa coisa bem idealizada. Então, se aqui a gente consegue tirar algumas coisas, uma coisa de verdade a gente também consegue. Ou também consegue extrapolar, existem essas coisas lá, né? Então, aqui a gente tem o seguinte: hipóteses. Primeira, opa. A gente tem um trilho em U ali, rosa, que é condutor, mas é blindado magneticamente. Não age campo magnético nisso. Como? Não importa. Ponto é que, por hipótese, não age campo magnético em cima do rosa. Então, o que acontece no rosa é que ele é como se fosse uma coisa absolutamente inerte para um campo magnético. Tá? A barra laranja, a barra PT, condutora. Mas não é blindada. Então, sobre ela age campo magnético. Tá? A barra, ela desliza em princípio em cima do trilho. Na verdade, a gente vai falar, vai discutir a coisa, mas o trilho de fato não precisa nem existir, né? Porque a gente precisa de uma barra que você se mova ela no campo magnético. O B, por hipótese, é homogêneo e constante. Mais simples possível. Mais simples que isso é não ter nenhum B. Não tem atrito entre barra e trilho. Tudo simplificado. Como eu disse, na verdade, o trilho não é importante, né? Mas para a gente analisar algumas coisas, é importante que, para alguns resultados, né? A verificação experimental, digamos, das coisas, é preciso que exista aí o trilho, né? R é onde fica toda a resistência no caso elétrica, não? Então, se, por exemplo, R esquenta, é porque teve corrente. Esse é o ponto aqui, né? E daí você bota esse R dentro de água, daí esquenta a água, por exemplo. A força externa é causada por algum agente externo que eu não sei quem é. V, por hipótese, é constante. Aqui é importante destacar esse fato. Há um referencial inercial que faz todas as medidas. Esse referencial inercial, ele é um referencial inercial, então, né? Ótimo. Com a especificidade de que ele vê o trilho em U, que é blindado, né? Parado. Logo, ele vê a barra, que não é blindada, andando, se movendo, com essa velocidade V aqui, que por hipótese, para nós, ela é constante. A gente está observando ela como constante. É claro que, se a gente está observando a barra ali se mover com velocidade constante, e se a gente está fazendo algum tipo de força externa nela que está a puxando,
vai ter que ter mais alguma força atuando aí nesse sistema, de modo que, né, pensando de modo bem simplista, né, para que tenha velocidade constante, uma barra que tenha uma certa massa fixa, a gente vai ter que ter então aceleração zero, porque vai ter que ter, e aí para isso a gente vai ter que ter uma resultante igual a zero, de modo que vai ter que ter mais uma outra força para contrabalançar a força externa. Tudo isso é verdade. Bom, quando a gente tem um movimento, né, desta barra condutora ligado aqui ao campo magnético, né, o campo magnético atua em cima da barra, a barra é condutora, né, e ainda que não fosse, né, a barra é feita de algum material, então você vai ter campo magnético atuando em cima das cargas que existem aqui na barra, produzindo força. Qual força? Força de origem magnética, né? Algo do tipo Qv vetor B. Né? Pensando numa barra, né, condutora, então, né, essas cargas são móveis. De modo que, como as cargas são móveis, elas se movem, sujeitas a essa força. Então, o primeiro passo é identificar que existe essa força e verificar quanto é. Deixa a nossa figura aí, porque a nossa figura a gente precisa. Então, aí agora a gente tem o seguinte: pensando numa barra realmente de metal, né, um condutor, as cargas que se movem serão elétrons. E aí vamos pensar agora o seguinte: tem um elétron aqui, esse elétron está se movendo, então, junto com a barra para cá, tem um campo magnético desse jeito. Né? Que no caso aqui ele está entrando, saindo, né, do quadro, na direção X positivo. E aí eu vou ter uma força magnética do tipo F, né, ao tipo Qv vetor B. Então, pensando em elétrons, menos E. V vetor B. E aí, né, só para a gente pensar nessa coisa, né, no elétron, essa força, né, o E vetor B, ou o V vetor B, V para lá, B para fora, né, V vetor B vai te dar um resultado que é para baixo. Mas, como são elétrons, a força é para cima. De modo que aquela força orienta-se para cima. E aí, como ela se orienta para cima, atuando no elétron, vai transferir elétrons de baixo para cima. De modo que você vai ter um acúmulo de elétrons no ponto P. Esquece um pouco o trilho, né? O trilho não é importante para essa parte, né? Se você pega e puxa essa barra no campo magnético, né, você vai ter uma força como aquela aplicada nessa barra e nos elétrons dessa barra que vão sentir essa força, de modo que, ao se moverem no campo magnético, eles vão, né, ser levados para esse extremo da barra. Logo, se são levados para esse extremo, falta aqui embaixo. Então, aqui a gente vai ter um acúmulo de carga negativa, aqui vai ter um acúmulo de carga de falta de carga negativa, então positivo será.
Aqui em cima, então, já que é um acúmulo de carga negativa, vai ser o cátodo. E aqui embaixo vai ser, então, o ânodo desse negócio. Isso independe de estar conectado com o trilho. Então, se você pegar um pedaço de metal, né, e puxar ele no campo magnético, você vai produzir uma separação de cargas nesse material, por causa de força magnética, que vai ter algo do tipo QV vetor B atuando lá. E aí, não importa qual é a forma da barra, não importa intensidade do campo magnético, não importa se ele é homogêneo ou não, né? Vai ser mais ou menos intenso, vai ser mais ou menos difícil de calcular, mas qualitativamente o que acontece é uma separação de cargas, né? Então, isso independe da existência do trilho. Isso é uma coisa importante, o trilho está aqui só para você poder efetivamente verificar algumas coisas, né, experimentalmente, mas não do ponto de vista teórico. Bom, digamos que ao invés de serem elétrons, né, a gente tivesse cargas positivas móveis. A gente tem cargas positivas, mas aqui não são móveis. Mas a gente tem, se a gente tivesse cargas positivas móveis, aí a força, né, a parte do V vetor B continua sendo para baixo. E na carga positiva móvel, a força então ia levar ela para baixo. Logo, de novo, a gente ia ter acúmulo positivo embaixo e falta em cima. De modo que não importa, na verdade, o sinal da carga, né? Fato é que vai ficar negativo em cima e positivo embaixo, independente de qual é o sinal da carga. Pensando que são elétrons, né, a gente tem especificamente menos EV vetor B. Então, essa força é uma força magnética que faz com que as cargas se movam. Então, ela é a força que move cargas e que é interna à fonte de Faye. A fonte de Faye, nesse caso aqui, é a barrinha sendo puxada no campo magnético, e só a barrinha. Então, para a gente calcular a Faye, a gente precisa daquele Fzinho. Fzinho é força interna à fonte de Faye que move cargas por unidade de carga. Então, o Fzinho é a força interna que move cargas por unidade de carga, de modo que vai dar simplesmente V vetor B. E aí, se a carga é positiva, né, aqui seria Q positivo sobre Q também é positivo, continua dando V vetor B. Quer dizer, Fzinho é V vetor B em qualquer situação, não importa se a carga que se move é positiva ou negativa, ou inclusive ambas, né? E isso aponta para baixo. Tá? Então, só para efetivamente fazer a conta, né? V é um VJ, B é um BI, isso vai dar VB, né? Então, para ter efetivamente quanto é que vale. Bom, como o trilho em U é blindado magneticamente, campo magnético não age ali, né? E como eu falei, não é importante o trilho para essa coisa, né? Mas, pensando na história, né, é blindado magneticamente. Então, se houvesse carga se movendo aqui, no campo magnético, ainda assim, como ele é blindado por hipótese, isso não entra em lugar nenhum na história, né? A fonte de força eletromotriz é apenas a barra PT, nesse caso, né? Bom, como a gente tem um cátodo e um ânodo bem definidos, né, o que que acontece aqui? A gente, para calcular a Faye, tem que passar do cátodo para o ânodo por dentro da fonte de Faye. Então, a gente precisa, para calcular a Faye, né, desse negócio, de algum circuito que eventualmente, né, passe aqui assim. Né? E aí, né? Opa, desculpe, contrário. Sim.
cátodo para o ânodo, né, por dentro da fonte de Wien. Então, esse é o nosso trajeto. Bom, um trajeto aqui arbitrário aqui dentro vai dar o mesmo resultado, né? Mas o mais simples é pensar numa linha reta. Então vamos lá, a FEM é uma integral feita de F escalar dl. Muito bem, essa integral pode ser dividida em uma integral que vai, né, de P a T mais uma integral de T a P. Né? De P a T por dentro, T a P por fora. Por fora, essa aqui é zero. Né? Então essa é uma integral feita de ponto P até o ponto T. Ponto P até o ponto T, né? Do F escalar dl. O F é menos VBK. dl, né, é DZK. Como eu falei, você podia usar um trajeto qualquer lá. Então, daí, em vez de só DZK, seria algo tipo DXI mais DYJ mais DZK. Mas, como aqui tem K, tudo isso iria dar zero, exceto o produto escalar do K com K. Por isso que você pode fazer apenas uma linha reta. Os pontos P estão naquela orientação ali, né? Em L até zero, né? De menos VP DZ. Então, FEM vai ser menos VBZ de L a zero. Isso é importante, né? De modo que isso aqui vai dar VBL, que é 5. Tá? Então, a gente vai ter uma FEM associada com aquela fonte de FEM, que é a barrinha PT puxada no campo magnético, né, uniforme, que vai ser dada por essa expressão aí. É uma fonte de FEM não muito eficiente, mas é uma fonte de FEM que vai produzi-la. Qual a origem dessa fonte de FEM? Origem magnética. Por quê? Porque a força magnética que atua em cima das cargas, num condutor, que faz com que haja separação de cargas, gera um cátodo e um ânodo bem definidos aqui, e que então temos uma FEM associada. Né? Tudo isso acontece por causa desses fenômenos. Então, a origem da FEM aqui é de origem magnética. Nada de especial com relação a isso. Essencialmente, pegamos o força magnética, calculamos quanto é que vale a FEM. Né? Pode até, inclusive, estimar quanto é que seria a FEM, né, de alguma coisa sujeita ao campo magnético da Terra. Por exemplo, né? Algo na faixa de 10 a menos 5 Tesla, uma barra de 1 metro, né, com 1 metro por segundo, você teria uma FEM de 10 a menos 5 volts. Né? É uma FEM bem assim, baixinha, né? Mas existe. Tá? Então, toda vez que você tiver isso acontecendo, você vai ter uma geração de FEM. Aí, além disso, né, só para a gente não esquecer, temos uma outra coisa que acontece aqui, né? Então, esquece o trilho, pensa só na barra por enquanto, né? Dado que a gente tem uma separação de cargas, quando você puxa a sua barrinha, você vai ter a geração de um campo elétrico. Né? Esse campo elétrico aqui é mais, aqui é menos, então você vai ter um campo elétrico assim, orientado dentro da barra. Então, dentro da barra ele é assim. Como eu falei, né? O campo elétrico aqui, já que aqui você tem mais, aqui tem menos, o campo elétrico
ele se opõe a você colocar mais cargas mais para cá ou mais cargas menos para lá, porque a força elétrica na positiva vai ser para cá e a força elétrica na negativa vai ser para cá, oposto à força magnética. Né? Então, se você começa a puxar uma barra no campo magnético, esquece o trilho, só a barra. Você começa a produzir separação de cargas, né? Daí você começa a aumentar esse campo elétrico. E aí você começa a aumentar a força elétrica que existe além da força magnética. E aí, num certo momento, essas forças ficam iguais. Quando ficam iguais, você cessa o movimento de cargas. Né? Então, você não acumula cargas indefinidamente na sua barra. Né? Beleza. Aí, se você aumenta a velocidade com que você puxa, você aumenta a força magnética. Então, você transfere mais cargas positivas para baixo, negativas para cima. Aumenta a intensidade do campo elétrico, aumenta a intensidade da força elétrica. Chega numa situação de equilíbrio de novo. Então você para, diminui a velocidade com que você puxa. Diminui a força magnética. A força elétrica está maior. Parte das cargas positivas vão para o lado das negativas. E também o contrário. Né? Até chegar na situação de equilíbrio de novo. Então, pensando apenas na barra sendo puxada, né, você vai produzir a FEM, né, e vai produzir campo elétrico. E esse campo elétrico, né, vai produzir força elétrica e vai ter, haver um equilíbrio, né, depois de um certo tempo em que você tenha atingido uma estabilidade. Por isso que é importante a gente pensar na velocidade constante. Com velocidade variável, isso também acontece, mas aí a gente estaria sempre, né, numa situação em que a gente não estaria atingindo algum tipo de equilíbrio entre essas coisas. Tá? Mas, reforçando, né, o simples fato de pegar uma barra e movimentar ela num campo magnético, seja homogêneo ou não, barra reta ou não, com velocidade constante ou não, vai gerar uma FEM magnética, cuja origem é magnética. Tá? Então a gente tem esse resultado. Legal, né? Eventualmente, apesar de o valor da FEM ser baixinho, ele existe, né? E a gente conseguiu achar. Aqui. Tudo bem. Como é que você verifica experimentalmente que de fato, né, você produziu a tal da FEM ali, né? Que você produziu separação de cargas, que você produziu então esse campo elétrico. E aí, lembrando que esse campo elétrico é dentro da barra, né? Como tem mais e menos, o campo elétrico não fica restrito a existir apenas dentro da barra. O campo elétrico vai existir também fora da barra. E fora da barra, ele também é assim. Então, quando você pega uma barra e move essa barra no campo magnético, né, você vai gerar um campo elétrico dentro da barra e um campo elétrico fora da barra. Ótimo, excelente. Se esse campo elétrico, né, atingir condutores, pode produzir movimento de cargas. E se esses condutores formarem um circuito, né, daí você vai produzir corrente. Então, pensando aqui, né, se o campo elétrico tem esta orientação, pensando numa carga negativa, por exemplo, que esteja aqui, em qualquer lugar, se você tiver uma carga negativa aqui nesse local, um campo elétrico orientado preferencialmente para lá vai produzir uma força elétrica para lá. E daí a carga negativa vai para lá. Vai para lá, desce, vem para cá, chega no positivo, onde força magnética atua de novo para transferir ela para cá. Então agora a gente tem circulação de corrente, que no caso aqui circula inclusive no sentido contrário, né? Porque o sentido convencional de corrente é o sentido da carga positiva, não da negativa. Corrente passando num resistor vai fazer com que haja aquecimento, esquentado. Assim você verifica experimentalmente que de fato, por ter corrente, teve que ter força elétrica. Para ter força elétrica, teve que ter campo elétrico. Para ter campo elétrico, teve que haver separação de cargas. Então, assim, FEM. Tudo isso causado pelo movimento da barra no campo magnético. Então, força magnética. Então, no fim das contas, a origem da FEM é magnética, né? Explicado por força magnética. Bom. Aí, né? Para isso que serve o trilho.
né, para que você tenha efetivamente circulação de cargas, corrente, verificação que isso aqui aquece, e aí experimentalmente você verifica então se esquentou, teve corrente, para ter corrente teve força elétrica, para ter força elétrica teve um campo elétrico surgiu da separação de cargas. Então, como tem uma separação de cargas, tem uma força que faz a separação de cargas, colide a força magnética, tem uma fé. Então, de fato, tem fé. Tá? Para isso que serve o trig. Bom, beleza. A gente pode eventualmente calcular uma outra coisa pensando no trilho e barra a respeito desse negócio aqui. Esse cálculo, eu vou fazer o cálculo, né? Mas a questão é se ele é relevante ou não e por que que ele serve, né? Então, a gente tem que pensar sobre isso. Vamos fazer o cálculo e depois vamos pensar sobre isso. E aí vamos fazer depois um outro cálculo. Para que a gente tenha consistência, então agora é o seguinte: como a gente fez a integral aqui, né, para calcular a φ, indo de P para T por dentro, né, então fazendo assim, então para calcular esse fluxo através dessa região aqui, dessa área que é definida por esses pontos, para calcular o fluxo, a gente precisa de um vetor normal, né, à superfície. Que no caso é essa superfície plana. Mas, para manter a consistência, como a gente definiu a curva com que a gente fez a integral da φ desse jeito, então isso significa que a gente tem que percorrer essa curva assim, e significa então que, por regra da mão direita, né, para definir uma curva assim, a normal então associada é lá para dentro. Por isso, n igual a menos i. Tá? Então a gente vai calcular um fluxo aí através de uma certa região. Tudo bem, isso pode ser calculado sem problemas, né? Se isso serve para algo ou não, são outros 500, mas a gente pode calcular. Então o fluxo vale o seguinte: fluxo do campo magnético, então, né, vai ser definição de fluxo, B escalar MdS ao longo da superfície, né? Nesse caso, né, pensando assim, vai ser algo tipo BI escalar menos I, né, daí é uma área no plano YZ, então DY, DZ. Esta área ali, né, para eu poder varrer, ela vai de zero, né, nos dois casos, né, uma vai de zero até L, outra vai de zero até Y. De modo que isso aqui vai dar menos b, e com menos i dá menos 1, b para fora porque é homogêneo, né? Então aqui está a simplificação de ser homogêneo. A integral de 0 a L vai dar L, a integral de 0 a Y vai dar Y. Tudo bem. Isso é o fluxo magnético através daquela região. E aí, né, como a barra, né, anda, né, num certo instante,
Y vale um certo valor, num outro instante, Y vale um outro valor. Então, pensando só no B ali, Y, B constante, L também, mas Y varia. Então quer dizer que o fluxo na verdade é variável, né? E daí, pensando simplesmente, esquecendo o sinal de menos, né? Y está aumentando, então BLY está aumentando também. Por que negativo? Porque o campo magnético, nessa hipótese aqui, ele está orientado para fora. Mas nossa normal é para dentro. De modo que, quando faz o produto escalar, foi isso aqui, né? O fluxo dá negativo. Nada de muito importante. Existe uma causa para esse fluxo estar negativo. Bom, como aquele y varia com o tempo, a gente pode então calcular uma outra coisa. Né? Pode sempre calcular várias coisas. Né? Pode calcular quanto é que vale, né, a variação daquele fluxo no tempo. Então, a variação daquele fluxo magnético no tempo vai dar a derivada daquilo. Então, menos BL dy dt. E dy dt, nesse caso, ele é a grandeza velocidade que a gente viu ali. Como a barra anda, os pontos P e T andam, então a área que a gente está calculando num certo instante de tempo vale um tanto, no outro instante de tempo vale outro tanto, né? Então o fluxo, na verdade, varia ao longo do tempo. A variação do fluxo é dada por essa relação aqui. Nesse caso aqui, né, como B é constante e L também, e V, nessa hipótese também é, quer dizer que essa variação de fluxo é uma constante. Né? Tudo bem. Né? E aí a gente verifica uma coisa interessante que, por acaso, né, por uma coincidência, né, neste caso aqui, né, se a gente compara esse resultado com aquele resultado que a gente calculou a partir da definição do conceito, né, de fonte de força eletromotriz e da força que a gente tinha, que é a força magnética, a gente verifica que uma coincidência acontece de modo que isso aqui, na verdade, é menos aquilo, né? Então, comparando as duas coisas, nesse caso aqui, pelo menos do ponto de vista numérico, né, do ponto de vista operacional, do ponto de vista, né, de exclusivamente querendo pensar em achar o valor da coisa, a gente consegue achar o valor da Φ, né, numericamente, sendo dada a partir desse cálculo aqui, que é uma coisa interessante. Tá? Eventualmente, isso é útil para você poder fazer cálculos rápidos, quando isto é verdadeiro. Para aqui é importante lembrar que a origem da Φ, nesse caso, é exclusivamente magnética. Então, tem um campo elétrico? Tem. Ele move cargas na barra? Não. A barra é a nossa fonte de Φ. Sem a barra, nada disso funciona. Sem o trilho, você ainda tem Φ. Sem a barra, não tem Φ. Isso é uma coisa importante, tá? Esquece o trilho, como eu falei, pensa só na barra. Ao puxar a barra, você já vai produzir separação de cargas e já vai produzir um campo elétrico tanto dentro da barra quanto fora da barra, independentemente de ter o trilho. Então é importante ter isso, né? E aí, independentemente de ter o trilho, a barra, por hipótese, né, aqui é algo essencialmente unidimensional. Isso não define área. Por exemplo, para ter fluxo. Isso é uma coisa importante. Tá? Então, a origem da física, nesse caso, é a magnética.
Tá? E para explicar, a gente não teve que inventar nenhum outro fenômeno, não teve nada esdrúxulo acontecendo aqui, ou nada disso. Tá? Outra coisa. Né? Outra coisa é que, e aí que é o ponto importante também. É que é possível deduzir isso daqui, 9, nesse caso. Bom, qual é o caso? O caso em que você tem, né, um circuitinho feito essencialmente por fios aqui, bonitinhos e tal. Né? Então, a expressão 9, né, ela, como eu falei, ela eventualmente pode ser útil para certos casos, né, para poder calcular coisas de forma mais fácil, mas conceitualmente, aquilo lá, para começo de conversa, não é nenhum tipo de lei. Por causa que, para começar, eu posso deduzir. Isso eu posso deduzir, né? Não é lei. Afinal das contas, leis são aquelas coisas que justamente a gente usa de partida, né? Ou de fundamentos para desenvolver outras coisas. Se eu puder deduzir lei, ela já não é mais lei, né? Alguma coisa mais básica é que lei. Então, como eu posso deduzir aquilo? Nesse caso, não é lei. Tá? Então, a gente tem que ter cuidado com interpretação falsa, principalmente na parte de lei de Faraday, algumas coisas que não são o que são ditos que são e coisas que dito que não são o que são. Então, ele tem que ter cuidado com isso. Bom, a gente vai voltar a isso então, que o nosso próximo passo, na próxima aula, é justamente deduzir essa expressão para mostrar que na situação em que a gente tem um circuito formado por fios, uma espira, então, que pode ter qualquer formato, a gente consegue chegar naquela expressão ali quando essa espira é movida num campo magnético. Tá? Então, esse é o nosso próximo passo. E a gente faz isso então na próxima aula. Então, pessoal, obrigado aqui por enquanto. Né? Se gostou, dá um joinha e até a próxima. Tchau!